Oi, galerinha que assiste nosso canal, tudo bom com vocês? Hoje a gente tá aqui novamente. Eu tô aqui pra pedir mil desculpas por passar esse tempão sem gravar vídeo. É porque houve um problema e tal. Aí a gente fez 2 slimes e a gente queria mostrar um pouco pra vocês. E hoje a gente vai ter outra participação com o meu primo, porque ele também faz parte do meu canal. E ele me ajudou a fazer essas slimes. Então eu queria mostrar pra vocês como é que elas estão. Olha isso, essa. Ela foi feita com bórax, hidratante, espuma de barbear e sal. E água boricada, um pouco de água boricada. Então como ela ficou muito pouco, então como ela ficou muito mole, a gente pensou em colocar um pouco mais de água boricada. Calma, gente. Olha como ela ficou. Essa aqui a gente fez ontem. E essa, gente, a gente fez hoje. Olha como ela tá, olha. Olha aqui, gente, olha. Olha isso. É muito lindo. E agora, top, a gente vai ensinar a vocês a fazer essa slime super fácil e com ingredientes que você tem aí na sua casa. O único ingrediente que é difícil em algumas casas não ter é cola. Mas Espuma de barbear. Mas algumas não precisam de espuma de barbear. E você vai precisar de hidratante, cola, pode ser cola branca ou colorida. algumas slimes você vai precisar de tênis pé, porque ela deixa você slime ficar muito macia. E gente, se vocês quiserem colocar... Se vocês não tiverem cola branca, vocês podem pegar esse tipo de cola aqui, ó. Esses tipos de cola. Cola colorida. Isso. Gente, e se vocês quiserem, vocês, para usar de ativador, vocês colocam, vocês pegam sabão em pó e misturam com água e coloca. Fica o máximo. Só que a gente tá usando o tênis pé agora. Então, vocês podem deixar o like, vão deixando logo o like, se inscrevam no canal. Espero que vocês gostem bastante, certo? Olha essa como ficou boa, gente. Olha isso. Gente, e a cola que a gente tá usando é essa daqui, ó. Vocês estão dando pra ver? Bambini. A gente não recomenda, a gente não tá sendo pago pra dizer isso. A gente tá só usando ela, ok? Opa, consegui fazer um bolho. Só do 3. Então, gente, as slimes, elas ficam muito legais. Essa rosa, ela foi muito legal. Ela ficou um pouco grudenta, por isso que eu não deixei o Ícaro pegar. Por causa que a mão dele tá suada, aí fica muito ruim de tirar. Aí então, olha, tem que mexer muito rápido, porque senão gruda na sua mão. Ó, gente, ela derrete. Olha isso. Então, vamos começar a fazer a slime. Chega de enrolação e vamos logo. Tá aqui um pote, já sujo mesmo que a gente usou. A gente vai fazer com esse pote mesmo, porque já tá sujo. Então, a gente fazer tá. Vamos lá, eu vou acrescentar a cola. A gente vai Eu vou escolher uma colocar cor aqui. É muito fofo. Vermelho? Calma, não coloca agora. Pode deixar que eu coloque essa coisa. Pode colocar essa cor branca que eu coloco vermelho. A gente vai colocar cola. Gente, e pra vocês saberem, essa slime tá muito boa, porque ela não tá com 3 dias que eu tô com ela.
que eu fiz ela e ela não fica dura pra vocês verem. Inscreva aqui no meu canal, Pronto, gente, eu já coloquei, a gente ficou colocou, pouco, a gente porque tinha colocou muita pouco cola. porque a gente achou essa cola por isso. A gente tava com muito preguiça de comprar. E, aliás, ainda tem essa cola, né? Então, como tinha pouca cola, ainda tem essa cola. Coloca o hidratante primeiro. Deixa eu colocar primeiro essa cola. A gente vai colocar, bota pouco. Eu tô todinho. E é? Não, precisa. Gente, a gente vai colocar a tinta inteira porque aí ela fica grande e dá pra vocês verem melhor na câmera. Está bastante, não, lógico que não tá tudo. Tá bom, gente, eu vou colocar só desse tanto. Deixa eu mostrar aqui a vocês. E agora eu vou colocar o hidratante. Não importa como seja o hidratante. Não importa a marca. Gente, lembrando, vocês têm que colocar Fica muito o tanto de hidratante do tanto da Se da você cola, tiver, ok? se você tiver um palito, tanto faz, pra você Qualquer coisinha. mexer, como eu não vou lá embaixo buscar, eu vou usar um lápis aqui mesmo. Aí você vai mexer bastante até dar o ponto. Então ainda falta colocar o tênis pé. Vai colocando. Eu vou colocando o tênis pé. Você vai colocando aos poucos. Ela vai ficar mais ou menos do tamanho dessa daqui, ó. Viu? Um pouco maior. Não, vai ficar do meu tamanho menor. Eu acho melhor mexer bem rápido, porque quanto mais rápido, mais é mais ligeiro. Gente, lembrando, vão colocando muito pouco tênis pé, porque se vocês colocarem muito, ela fica muito dura. Ó, a gente fez um teste, ó, e colocando muito tênis pé, ela ficou desse jeito, dura, e fica quebradiça, e não presta a brincar. E não se esqueçam, viu? Pouquinho. Vou colocar aqui mais. Se vocês não quiserem fazer com hidratante, vocês podem fazer com espuma de barbear. A preferência de vocês, ok? Gente, na verdade, para botar muito tênis pé. O problema é para botar aos poucos, porque tem colas que tem que botar muito e outras que você bota só um pouquinho e já começa a se transformar. Essa daqui, ela demora um pouco. Vai acabar com isso? Olha, você já tá endurecendo, ó. Porque a gente tá colocando bem pouco. Gente, já tá endurecendo. Já tá virando, quer dizer, já tá chegando no ponto. Eu botei muito hidratante mesmo. Gente, se vocês quiserem acrescentar o hidratante depois dela pronta, é mais fácil. Só que quando ela já estiver pronta, quando você for colocando hidratante, ela vai grudar na sua mão. E você colocar agora vai demorar, só que ela vai parar de grudar. Tá crescendo. No momento não precisa mais.
Gente, Então, gente. olha isso, gente, olha. Já tá virando, ó. Tá grudando no pote, gente. Olha isso. Gente, enquanto ela tiver, tipo, nessa consistência ou mais dura um pouquinho, vocês podem colocar mais hidratante. Que você colocando hidratante, mas é aos poucos, porque se você botar muito, ela vai começar a grudar na sua mão, você vai achar que já tá horrível, mas não tá, ok? E vocês vão colocando pra ela não endurecer. Essa slime, sinceramente, na minha opinião, ela dura mais do que slime que você compra no mercado. Slime que você compra no mercado é uns 10 reais ou mais e no instante endurece. Já essa, você gasta uns R$1 e alguma coisa com a cola e além de você se divertir fazendo, você se diverte depois dela pronta. Agora você vai tirar um pouco mais ela do pote. Você vai tirar ela do pote. Você vai se melar um pouco, mas é só você ir assim, tipo fazendo bolinha, que vai desgrudando. Vai fazendo brigadeiro. Vai logo, mano. Então, gente, pra vocês verem como ficaram essa slime, olha como ela tá boa. Então a gente deu um pausa só pra... Olha, ó, fica em silêncio, vai escutar. Ó. Gente, Escuta. Olha aí, gente, escuta aí as batinhas, ó. gente, vocês devem estar achando que a slime verde não prestou. Não, na verdade, eu coloquei bastante hidratante pra ela ficar bem molinha, entendeu? Mas ela já tá voltando, ó. Não tá mais grudando. Ó, não tá mais grudando. Não vai mais grudando. Essa aqui eu botei tutti-frutti. Eu vou cheirar. Esse negócio de tutti-frutti é segredo, né? No meio da barra. Vamos arrumar logo essa bagunça. Então, gente, se gostou desse canal, deixa seu like e inscreva no canal. Até o próximo vídeo.